Não vou mais falar de separação, mas vou sim, falar... Sim, mas isso é, não, é um tema perfeitamente normal, acontece todos os dias, não é? E acontece com qualquer razão. E para melhor, sempre. Para... No teu caso aconteceu, pois, o amor em plena gravação de Festa é Festa. Sim, é verdade, é verdade. Aconteceu. E como é que isto acontece? Como é que isto acontece ao mesmo tempo tendo de resguardar a Beatriz e resguardar-te a ti dos olhares alheios e da comunicação social? Foi complicado? É sempre complicado, não só nas redes sociais, como uma certa imprensa, é sempre. Mas é ficar em silêncio e deixar que a tempestade passe. E a tempestade passou? Passou. Passou. Porquê que tu gostas da Beatriz? Porque gosto da Beatriz, temos valores parecidos, é muito boa pessoa, tem sido um apoio extraordinário, falamos da nossa profissão, apoiamos-nos mutuamente e pronto. Ela hoje não anda por aqui? Ela hoje não anda por aqui, não. Olha ali. Não é possível. Anda lá a ter com a Beatriz. Leva um copo de água. Não, podes levar, eu levo esse para ti. Não acredito. Está há 3 horas fechada. Não é possível. Estou há 10 horas fechada. Aqui estás a dizer que estava com uma amiga. Não sejas fita. Seja bem-vinda, Beatriz. Podes falar. Muito obrigada. Obrigada. Ainda nem nos tínhamos visto nem nada. Já nos tínhamos visto. Eu estava tão incomodado. Eu estava tão incomodado porque ela está há 2 horas lá para cima. A fazer as minhas coisas. E aproveitei e vim aqui para ver se estava tudo bem. Que amor é este, Beatriz? Como é que isto surgiu? Como é que isto surgiu? Isto surgiu como os amores surgem, naturalmente. Não foi. Tu nem sequer fazes parte do núcleo de. Não, era isso que eu ia dizer. Não foi de todo em cena, porque nós não fazemos parte do mesmo núcleo, mas as pessoas tu vão mais se conhecer. Corcovada. Eu sou mais ali do lado da corcovada. É. Não, mas às vezes os elencos juntam-se, almoços e jantares e pronto. E ele correspondeu à ideia que se tem de um artista que aparece-nos em casa N vezes. Ele correspondeu àquilo que, à ideia que tinhas dele ou... Não. Ou não? Que ideia que tu, não, que, nada. Que ideia que tu tinhas dele? Que ideia fazias dele? Não, eu já conhecia o trabalho do Mané. Tu és muito bonita, realmente. Oh, é um deslumbramento esta mulher. Eu acho que já te disse isto de outra coisa. Obrigada.